Olá, voltamos para Fortaleza. Acabamos de chegar, tô com a cara toda acabada aqui. Então, relevem isso, me dá um desconto aí, gente. Chegamos em Fortaleza, hoje já é sábado, dia 28 de outubro de 2023. Aqui em Fortaleza a gente vai ficar um dia e amanhã a gente vai fazer um passeio e vai dormir em Guaramiranga, tá? Com os amigos nossos aqui de Fortaleza. Vou mostrar para vocês aqui o quarto do hotel que a gente vai ficar. A gente vai ficar no Ibis Budget aqui de Fortaleza, na praia de Iracema, tá? Aqui. Depois eu vou colocar aí na descrição quanto custou a diária, porque eu paguei uma parte com pontos e completei aqui na chegada, tá? Bom, eu já falei em outros vídeos, né? A gente tem um relacionamento com o Ibis, não é de canal, de blog nem nada. Eu, a cada 2 anos, eu pago o Ibis Business, que é um cartão que você paga ali em euros, né? Um valor que é bianual, e ele joga a gente pro status gold do programa de pontos All, que inclui Ibis, Mercury, Novotel, Sofitel, Pullman, vários hotéis pelo mundo todo, e tem essa rede no mundo inteiro, tá? Então vale muito a pena, porque o Gold, ele me garante desconto em diárias, upgrade de quarto, welcome drink, né? Que é uma bebida de boas-vindas, assim, refrigerante, uma água, uma cerveja. Se for em hotel 5 estrelas ou 4 estrelas, pode ser realmente um drink, né? No bar do hotel. E pontuo um pouco mais também. O que mais que eu tenho? E aí você já entra no status gold. Então, se você sempre se hospeda, os seus pontos rewards de hospedagem vão te jogar mais rápido pro status superior, que seria o Platinum, eu acho, tá? Tem um vídeo no canal falando sobre o programa quando ainda se chamava Le Club Accor. Agora ele se chama All, A-L-L, tá? Bom, vou mostrar o quarto para vocês. Chega de enrolação. Depois eu mostro o café da manhã e depois eu mostro a fachada do hotel aqui. Tem estacionamento no prédio, tá? O que é muito bom aqui em Fortaleza. Tá bem localizado aqui perto da praia. Não é beira-mar, mas tá perto da praia. E perto do centro também aqui. Então, o hotel tá lotado até, porque vai ter um evento aí da Igreja Católica que a gente não sabia, mas é bem, bem conhecido aqui. Vai ter amanhã, parece, ou hoje. Então, vou mostrar o quarto, tá? Bom, gente, tô bem aqui na porta do quarto, ó, que já é a porta. E vou mostrar para vocês aqui bem de cantinho para vocês terem uma visão ampla, tá? Então, entrou, fechou a porta, essa é a visão. Aqui tem uma porta, é o sanitário, tá? Com duchinha ali, higiênica, o que é ótimo para mulheres, para todos. Aqui a gente tem a pia, o espelho duplo aqui, né? Dá para você se ver de vários ângulos. O chuveiro fica aqui, tá? Então, aqui a gente tem uma duchinha, tá? É padrão o tipo de chuveiro. Todos os hotéis Ibis, o Mercury, abre para fora o box, é assim mesmo. E é sempre porta de abrir. Dificilmente vai achar um com porta de correr. Fica pingando mesmo aqui no chão, enfim, mas depois seca. Seca rápido. Tem uma prateleirinha ali, lixeirinha aqui, o ar-condicionado, controle tá aqui. Secador, ar-condicionado aqui logo na entrada. Esse é um padrão que a gente tá vendo nesses hotéis novos, né? Outro espelho de corpo inteiro aqui com dois ganchos para pendurar bolsa, roupa, o que for. Então, corpo inteiro, ó, dá para se ver inteiro aqui. Cama de casal simples. Então, se você é muito grande, alto, talvez tenha uma dificuldade aqui, tá? Então, observe o tamanho das camas aí na descrição dos hotéis. Edredom lá em cima. A gente pediu mais dois travesseiros, o padrão é eles entregarem só dois, tá? Roupa de cama simples, mais uma toalha aqui, tem outra toalha ali, dois sabonetinhos. Esse sabonetinho, gente,
Eu sempre guardo e uso no lavabo de casa, lá no banheirinho. E eu trago meu próprio sabonete de tomar banho, é ele que eu uso assim mesmo. Aqui tem um suporte para pendurar roupa, não tem um roupeiro grande, né? Então é bem simples. Isso aqui é um padrão que a gente vê muito na Europa, viu? Uma atrás da outra. Então, é meio chatinho se você quer pegar as coisas rápido. A vista aqui do hotel, ó. Fortaleza não decepciona, ó. Dá pra ver uma ponta do mar ali. Praia de Iracema. Bom, voltando pro quarto. Uma TV. Deve ter alguns canais a cabo aí, a maioria aberto mesmo. Aqui tem uma mesa de trabalho. A gente botou as mochilas aqui. E essa aqui é a nossa bagagem no final da viagem já. Falta só 3 dias para acabar a viagem. E a gente veio só com essas mochilas. E eu trouxe essa bolsa. E essas aqui. Aqui eu coloquei as coisas que eu comprei de artesanato, né? Pra mim, lá pra casa, pra minha família. Aqui é uma térmica, que a gente coloca água, comidinhas, assim. Aqui são duas bolsas de praia, que a gente coloca ali coisa de praia, tá? Então, biquíni pra trocar na praia, toalha, canga. Tem uma pranchinha de pegar jacaré, tá ali. E aí, esse aqui é a novidade desse quarto, o frigobar, tá? Por padrão, o Ibis não tem frigobar nos quartos, tá? Nem o Budget, nem o Ibis normal, não vai ter. Mas agora, né, alguns lugares, eles têm alguns quartos mais caros com frigobar. E aí, como lembra que eu falei que pelo programa que eu pago lá para ser Gold, a gente tem upgrade de quarto. Então, nesse caso aqui, nessa categoria de hotel, o meu upgrade aqui foi para um quarto com frigobar, tá? O que é muito bom quando você tá viajando para um lugar quente, porque aí a gente coloca aqui a água, fica fresquinha, refrigerante, suco e tal, beleza? Tem café da manhã, depois eu mostro o café da manhã que a gente vai tomar amanhã, tá bom? E a gente vai embora amanhã já, então vai ser bem curtinho esse aqui, eu vou emendar em alguma coisa aí, tá? Qualquer dúvida, deixa nos comentários. Se vocês gostaram do vídeo, deixa um like. E a gente se encontra no próximo vídeo. Fiquem com Deus.
bom. Tem umas coxas ali, ó. Aí, amor. Igual do meu pai, ó. Essa azul aí, branca. Igual dos meus pais. Já virou a rede. E aí, amigos, o que é que vocês estão achando do Ceará? Muito lindo! O Ceará não é só praia, viu? Vocês estão pensando que o Ceará é só praia? Graças a você! Ceará tem serra, tem outras belezas. Olha só esse paraíso aqui, ó. Olha que bonito, ó. Bom dia, como vocês estão? Hoje é o penúltimo dia da nossa viagem aqui pelo Ceará. Ontem nós viemos aqui para a região de Guaramiranga com a família Velasso. Vocês vão ver eles aí nas nossas imagens. Nós passamos o dia ontem e vamos embora hoje pela manhã. Essa pousada é a pousada Olho d'Água, que fica aqui na cidade de Capoti. É a cidade antes de Guaramiranga. Ontem à noite nós fomos jantar em Guaramiranga e andamos um pouco lá pelo centrinho, conhecemos a cidade, é muito bonita a cidade, tem bastante construções históricas preservadas, restauradas, né? Um ambiente bem mais fresquinho do que Fortaleza, a temperatura média na noite ficou em 20 graus. A distância de Fortaleza até aqui é entre 1h30 e 2 horas de viagem de carro. Vale a pena conhecer. Se você tiver mais tempo para viajar pelo Ceará, venha para cá também conhecer essa cidade. Tem ótimos restaurantes. Então é isso, fiquem com as imagens. Vocês vão ver aqui as imagens do hotel, né, da pousada. O café da manhã. É uma pousada pequena, com poucos quartos. Tem chalé familiar.
Cada quarto tem uma decoração, um tema de decoração. No café da manhã a gente escolhe o que a gente quer comer. No nosso caso, a gente escolheu praticamente tudo. Ele fez o muro com bambuzinho, né? Igual o nosso. A cerquinha aqui. Aqui é pra acender fogo, ó.